life in the city near Piccadilly. Don't really know how I got there. Got some pictures on my phone, new names and numbers that I don't know. Address to places like Abbey Road. Day turns to night, night turns to whatever we want. We're young enough to say, oh, this is gotta be good life. This is gotta be good life. This could really be good life, good life. Say, oh, got this feeling that you can't fight. Like this city is on fire tonight. This is gotta be good life, good, good life. Oh, oh, oh. Listen, to my friends in New York, I say hello. My friends in LA, they don't know where I've been for the past few years or so. Paris to China to Colorado. Sometimes there's airplanes you can't jump out. Sometimes bullshit that don't work. Now we all got our stories, but please tell me what's there to complain about. When you're happy like a fool, you let it take you over. When everything is out, you gotta take it in. Something that I'll miss hopelessly. I feel like the window closes oh so quick. Hopelessly, I'm taking a mental picture of you now. Cause hopelessly, the hope is we have so much to feel good about. Uma boa noite. É esse momento mágico que nós tivemos hoje. Eu gostaria de agradecer a todos os amigos, familiares, a equipe técnica, cerimonialista, todos os amigos que proporcionaram isso pra gente. Gente, eu não sei o que. A palavra que resume tudo isso é gratidão. Eu não vejo outra palavra. Né? Que Deus abençoe a todos. Muito obrigado pela parceria, companheirismo de todos. Todos envolvidos. Eu sei que foi de coração. Todo mundo deu o melhor aqui. E assim, a gente sentiu no coração todo esse carinho. E que esse momento fique pra sempre no coração de todo mundo. Passou um filme na minha cabeça assim. Cada um carregou um momento da minha vida aqui. Eu vi pessoas que me acolheram quando eu era criança, quando eu nasci. E assim, gente, inexplicável. Foi muito bom. Obrigado a todos, que Deus abençoe. Eu primeiramente quero agradecer a Deus, né, por esse dia maravilhoso que a gente teve, por ter dado tudo certo. Quero agradecer aos nossos pais, que nos proporcionaram, né, tudo na nossa vida. Quero agradecer aos amigos, a todas as pessoas que estiveram aqui, aos cerimonialistas, ao Luciano, que se empenhou tanto, a equipe da FR, muito obrigada pelo carinho, pela atenção, e a todos. Um abraço, e eu estou muito feliz por esse dia, e muito obrigada por tudo. Obrigado, gente. Chega de gravar!